E aí, galerinha? Eita, o fio tá todo embolado aqui, mas foda-se. E aí, galerinha, beleza? Camarada, mais uma vez. E hoje veremos juntos mais novo vídeo do Caracol Revolta. Então, sem mais enrolas, vamos lá. Deixa eu ajeitar tudo aqui a ponto de bala. O dia que assisti o filme de terror. Em 1, 2, 3. Uma semana passada taquei na Bet. E hoje é na Juju. Ela veio me mamando do norte à zona sul. Leve do leve do piru, leve. No caso da piru. E se marca pra nós. E aí? Bora, bebê. Eita porra. Ela vai te tomar no cu. É um trapeco. Salve, galera do YouTube. E aí, mano, firmeza total? Bem, mano, sempre no começo eu peço uma meta de 500 mil likes em um dia, mano. Uhum. Dessa vez eu quero ver diferente, hein, cachorro? Dessa vez eu quero ver... Porra! Em um dia, mano. Nossa, eu... Na moral, bora bater isso aí, rapaziada. Na moral mesmo. Mano, esse dia eu fui no cinema assistir o filme A Casa em Chester, mano. Que é o filme de susto, de dar susto. Fui comprar ingresso, o maluco falou 30 contos. Ah, desgraça! Porra! Imagina, tá assustando o ingresso, já não quer nem ver esse filme. Não, mano, pior que tá cara. Só deixa escapar que é pobre, fico, tu assusta com os preços das coisas. Então eu fui lá e debati com o cara, né, fi? 30 conto no ingresso, cara? E aí, mano, tá 30 reais o ingresso, é louco? É isso mesmo, otário, tá tritão. 30 reais só um ingresso? Não, filha da puta, com 30 reais tu traz tua família, meu irmão. Tá com bosta no ouvido, é, ô, filho de rapariga. Ah, mas, pô, não tem nenhuma forma de desconto, não, filho? Na moral, tio. Ei, meu irmão, é quinta do namoro, ó, filho. Vai ter desconto nessa porra, meu irmão. Vai ter que dar um beijão aqui na minha frente. Se beijar na frente, paga meia, fi. Eu tinha ido sozinho. Mano, nessa hora, fi, eu vi um maluco sozinho lá, eu quase falei, fi. Ei, irmão, vou dar um beijão gostoso na boca, que só vamos pagar meia. Caralho. Só passou pela cabeça. Chama o mosquinho, pô. Mas nem fazer meu tipo, caralho. Hã? Ih, pedi uma piada, desculpa. Mano, depois que eu paguei uma inteira, fio, o atendente ainda teve a cara de pau e perguntar. Ei, irmão, tu vai querer pipoca? Tá 20 conto, mas tem desconto também, fio. Quase beijei um maluco pra ganhar desconto no ingresso. Pra uma pipoca de 20 conto eu vou ter que fazer o quê pra ganhar desconto, cara? Chupar o pau do cara? Achei que eu tava vindo, era pro cinema, fi, não era no vale tudo por dinheiro, não. Não, eu falei, quero não, né, fi, até porque eu trouxe meus próprios alimentos. Ah, velho, eu não consigo. Eu tenho que pedir pipoca assistindo o que, filho? Tô ligado que vocês também fazem, não adianta negar, não. Mano, e conhecendo o pop, certeza que ainda fala. Nossa, tem pipoca, salgadinho, Coca-Cola. Mas só vou comer depois dos três, senão acaba. Mas enfim, é mano, por isso eu compro aquele balde de mega só pra como, mim. Filho? Baseado durante em 4 reais. Ah. É, isso é foda. O filme já começa com uma menininha lá conversando com o capiroto. Porque assim, essas crianças de filme é tudo best friend, né, do capeta? Então tá lá o moleque. Não, tem gente que fala que criança fala muito. Ele faz o quê? Nada. Pra começar com espírito. Faz nada. Menininha, vem pra dentro, hein? Bora dormir. Vai conversar com os amiguinhos. Vem pra cama. Mentira, doido. Se fosse minha mãe, filho, no mínimo seria... Ah, bonito, né? Conversando com o capeta de novo, né? Ah, não, pera aí que tu... Vai aprender a falar com o capeta. Lembro que ela me proibia de andar com os amigos meus só porque ela não conhecia. Marcos, vem cá! Oi, mãe, fala. Eu já falei pra tu pra não parar de andar com esse menino, velho. Olha pra si! Me são um vagabundo de merda! Vagabundo, sim, é vagabundagem! Que, mãe, é só meu amigo. Olha, Marcos, eu descobri que tu tá mexendo com drogas junto com esse menino, velho. Eu quero seus dentes. Depois tu vai ficar... Ei, mãe, faz isso só pra mim. Eu tô banguera. Aí tu vai ver... Fazer sopa. Amigo, você é droguinha, vagabunda. Amigo meu, não. Agora todos meus amigos agora é tudo Zé droguinha, as ideias, filho. Incrível. Ai, demais. É, mãe, é Zé. Ô, Marcos, por que você tá mexendo a camisa com a minha cara? Voltando pro filme, filho, aparece. Obrigado um médico, pela homenagem. Ah, tudo bem sucedido, engravatado. Ele vai na casa de uma viúva, filho, pra ver se ela não tá doida das ideias. Cadê o Loló? Então ele foi lá ver se ela não tava doida, filho, porque ela só construía a casa dela 24 horas por dia. Porém, não era uma casa comum, filho. Cada cômodo que ela construía era pra um novo espírito demônio que ia morar na casa. E já tinha uns 500 cômodos, né, filho? Oh, agora que eu reparei que rico tem mordomo. Ô, na moral, rico tem mordomo pra fazer os bagulho, empregado. Porém, pobre também tem, né, filho? O nome é... Filho. Meu Deus, que tanto de poeira é essa? Não sei se isso aqui é um quarto ou uma
não, é um chiqueiro. Levanta a bunda dessa cadeira aí, vai fazer alguma coisa, vai lavar a louça. Enquanto eu estiver nessa casa, tu vai fazer o que eu mando, viu? Tá porrando. Como é que pode? Galera, acho que vou espirrar a qualquer momento, tá? Só pra avisar vocês. Pobre, já nasce com uma função na casa. Quanto mais pobre, mais funcionário tem. Enfim, mano, o mordomo, ele deu a letra lá pro médico e falou, ó, não fica andando por aí não, não pode fazer nada, não mexe nada. Não deu 2 segundos, o médico já tava mexendo em tudo. Tá aqui o espelho aqui, filho. Ele vira o espelho assim, nossa, nossa, maravilhoso que eu sou. Aí tá, o espelho vira. Tá levando... Oxi. Aí ele volta o espelho. Aí o espelho vira de novo, filho. Oxi. É assim que ele vira, fi. Que volta. Pá! Ai, demônio! Dói, dói! Ai, dói, dói! Eu fiquei mal sem graça, caralho. O povo começou foi a rir, caralho. Assim que eu tava me recompondo, fi, o médico vira as costas, mano. Pá! Pá, porra! Paguei R$30 pra ver esquenta, caralho! Pensei que ia ver filme de terror nessa porra! Geralmente os espíritos assustam e vai embora, filho. Não, não fica lá assustando! Vai embora, tio! Não, pra piorar, filho, o médico ele tomou 2 sustos seguidos, ele viu! Aí ele vai e fala o quê? Nossa, meu! Isso é coisa da minha cabeça. Cabeça, cabeça, só foda a cabeça no meio do teu. Aí ele vai inventar de vasculhar a casa, né, filho? Porque o mordomo, ele já tinha dado ideia, mano. É como eu falei, mano, cada cômodo é de um demônio espírito. Ele abre uma porta, ela entra num quarto, mano, assim que ele entra... Sai! Caralho, não, essas portas, isso não para não, cara, é toda hora, mano. Que porra! Tudo era susto, fi, tudo. Parecia que a casa tava querendo provar pro médico que tem Satanás lá. E ele falando o quê? Que é tudo mentira, coisa da minha cabeça. Do mesencéfalo, da base do cérebro. Da célula prial, dos mesencíficos. Tem uma hora, fi, que ele é arremessado pra longe, mano. Porque assim, o demônio parece que gosta de arremessar as pessoas, né? Ele foi arremessado, fi, que é um chão, bosta, mano. Só falta você me dizer que é perto de sua cabeça também. Fala, ô trouxa, desacredita aí agora, cara, ô Messi Boku. Agora eu quero ver não acreditar. Moça! Isso deve ser coisa da minha cabeça. Porra! Ô, oh, tem um ódio dessas pessoas de filme de terror porque é tudo burro, velho. Eu juro que eu fico no cinema, burro, burro. Porque a gente já tem aquela noção que é o tinhoso. Mas nos filmes não, filho, as pessoas é burra. É os tijolinhos que tá lá no... Mas enfim, mano, voltando ao assunto. A véia da casa lá, mano, ela era médium. Porque assim, pra quem não sabe, existem pessoas baixas, grandes e as médiums. Ai, senhor amado. Aí a véia percebe que o Satangô tá de novo dentro do menino lá que eu falei no começo do vídeo. Mano, o moleque cata um rifle, mano, dá um tiro na reta da véia e erra. É matriz agora? 30 tiros que o demônio dá lá, fi, erra todos, porque parece que o demônio tem catarata, né? O demônio tá cego. Não. Já tô mal. É o espírito já tô mal que entrou no menino. Aí o médico vai lá e segura o moleque aqui assim, ó, porque quando tá segurando um demônio, vai estar segurando é um boi. Aí o que acontece, mano? O médico vai lá, segura o moleque aqui, aí toma a arma dele. Aí a véia vai lá e fala, ó, o menino tá cheio de demônios, é tudo cão. Aí o filho da puta do médico vai e fala o quê? Olha lá, olha isso aí, isso aí, doutor. Segura, pega, traz a água bita, demônio, tá cheio de demônio esse menino aí, ó. Gancho cruz! Tá doente, né? Tem que levar ele pro médico, né? Mano, eu juro pra vocês que nessa hora eu desisti. Ai, cadê senhor? O João Kleber? Cadê as câmeras? É pegadinha essa porra com essa véia aí, mano. Não dá, velho. Ao menos um inscrito, hein? Eu acho que nessa hora não foi nem só eu que desistiu, fi. Acho que até o demônio lá desistiu. Estão quebrando tudo, fi. Ah, não dá, mano. Copo voando e parede caindo e porta batendo e pessoa voando. Parece minha mãe quando eu chegava do trabalho estressada. Thank you.
Aí, eu fiquei com medo pelos potes. Vai ter mais, quer ver? Deu essa coisa na minha cabeça! Mas enfim, mano, não vou falar o final pra não estragar, né? Vamos ver 500 mil likes nesse vídeo, mano. Na moral, vai ajudar pra caralho o canal. 600, 500 mil likes em um dia, mano. Nossa, filho. Me segue no meu Instagram, mano, que é @caracol, filho. Me segue lá, que eu quero ver 1 milhão de seguidores lá. Mano, se vocês curtiu a ideia, deixa nos comentários, filho, alguma parte engraçada, se identificou. Deixa aí, mano, que eu leio a maioria. Vem, mano, tava saindo vídeo aqui no canal, filho, porque eu tava querendo renovar as ideias e tudo. Mas tava saindo vídeo no canal 2, mano. Clique no card aqui no canto e vai lá, mano. Já se inscreve, tem bem uns 7 vídeo, mano, pra quem não viu lá já. E é isso aí, rapaziada, eu vou ficando por aqui, um abraço, vocês são foda, tamo junto e tchau! Mano, vamos lá, ó, velho, filme de terror é uma parada mais complicada, eu não tenho medo de filme de terror, sacou? Eu tenho um problema com susto, eu tenho medo de tomar susto, só que geralmente filme de terror te dá susto pra caralho, e isso me causa, tipo, mini infartos. Quem me vê jogando jogo de terror nas lives da Twitch, velho, quando eu jogo Outlast 2, cê é louco, tipo, eu passo tão mal, às vezes, com alguns sustos, que eu começo a ter ânsia de vômito. E aí eu falo, galera, pelo amor de Deus, eu preciso trocar. E agora, só de lembrar da sensação que é o susto, eu tô sentindo ânsia de vômito de novo. Caralho. O pessoal gosta de rir da minha cara quando eu tomo um susto, e aí eu continuo jogando essas merdas, essa pacada da quem me segue lá. E é foda, né? Porque, tipo, parece que gente de filme de terror aí geralmente é realmente burra, é realmente anda. Só que uma parada que eu reparei também, que é só os branquelos, tá? É só os branquelos de classe média, riquinho, que é burro. E geralmente quando tem negão em filme de terror, são geralmente os caras mais espertos, tá? É o cara que realmente foge, é realmente o cara que não corre o risco de se fuder de jeito nenhum. Ele se importa mais com a própria vida e foda-se o resto do planeta, sacou? Se tem um negro em um filme de terror e ele percebe que tem um demônio ou um monstro indo atrás dele, ele não vai lutar nem fudendo, ele foge o mais rápido possível. Foda-se todo mundo que tiver dentro do todo o resto do elenco do filme. Foda-se namorada, foda-se mãe, foda-se pai. O que importa é ele se manter vivo. Bom, galera, não se esqueça de curtir esse vídeo e compartilhar com seus amigos, beleza? Muito obrigado, Manzesto, por ter visto esse vídeo daqui. E até daqui a pouco.